Olá, meus amores, tudo bom com vocês? Espero que sim, comigo está tudo bem, graças a Deus. Pessoal, começando mais um vídeo aqui pro canal. Quero desejar um abençoado dia para vocês, muita paz, muito amor, muita prosperidade, né, pessoal? Muitas flores na vida de cada um. Gente, mas no último vídeo eu mostrei para vocês a Violete perfumada que estava iniciando a sua abertura. E falei que quando ela abrisse mais que eu vinha mostrar para vocês. As plantas ainda estão sem regar, pessoal. É, o meu esposo desligou esse sistema aqui dessas plantas. Eu pedi ele para desligar. Porque aqui tem vasos de vários tamanhos, pessoal. Então, não tem como irrigar com sistema automático. Porque uns vai ficar mais seco, outros vai ficar mais molhado. E aí, vai acabar prejudicando. Aí, ele passou para cá, gente, ó. Para esses potinhos, ó, o sistema lá. Aqui ainda tem uns, mas a gente não tá usando, ó. Ele passou pra cá, pessoal, pra poder molhar as bebezinhas, que estão crescendo, estão ficando bonitinhas, tá, pessoal? Mas vamos lá. Gente, no último vídeo eu mostrei a moça pra vocês, né? Essa sim é a verdadeira Violete perfumada, que eu tava enganada mostrando uma que eu comprei aqui em Uberlândia, pensando que era Violete. Porque eu fiz os enxertos na época e não pus, pessoal. Plaquinha. E, na verdade, essa planta é uma sem ideia, que vocês já sabem. Então, gente, a Violete é essa aqui, ó. Ainda não senti perfume nela. Geralmente, as flores perfumadas, algumas, só exalam o cheirinho quando o sol bate nas suas pétalas, né? Outras não. Oi, mamãe, mamãe já vai. Benjamin tá limiando, gente. De novo, né? Que nem capim. É, outras já tem o aroma, a fragrância mais forte, pessoal, e já exala o cheiro antes que o sol chegue, tipo a Golden, ela tende a cheirar sem o sol bater nela, né? E aqui está, gente, como eu disse no último vídeo, essa primeira camada é bem escura e as outras ia ficando clara, ó. Tem pessoas que falam que na casa dela, essa flor abre até mais escura. Gente, isso é super natural acontecer. Vai do substrato que você está usando, do clima, da adubação, viu, meus amores? Essa aqui eu não usei cloreto de potássio pra intensificar a cor, né, gente? Às vezes eu uso, às vezes eu não uso, tá, pessoal? Gente, mas olha essa bebezinha aqui. Como que tá? Linda. Vamos dar um nome pra essa mocinha, pessoal? O que vocês acham? Eu acho que a Amora eu já recebi pra aquela lá de patrocínio. Se eu não me engano, foi pra de patrocínio. Ela tá descartando as folhas, ó. Mas eu ainda não pus a plaquinha, ó. Linda, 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 linda essa mocinha de mamãe. Olha aqui abrindo, que espetáculo, gente. Ela tem a borda bem roxinha, parece quase negra, pessoal. Aqui tá a mocinha que eu mostrei no último vídeo, ó. Que esse vermelho lindo, maravilhoso. Pessoal, eu quero virar aqui, ver se eu consigo. Ah, aqui deixa eu mostrar de novo a EV88, que hoje ela tá mais aberta. Os formatos da pétala dela é assim mesmo, viu, pessoal? Não é defeito. Deixa eu ver se eu consigo virar aqui pra mostrar pra vocês. Pessoal, tá tendo essa mocinha no site, ó. Eu não consegui colocar ainda. Ou quer dizer, eu tô tendo ela aqui em casa. Eu vou colocar no site ainda. Porque no dia que eu tava colocando as plantas no site, deu um problema e ficou essa e a Dama da Noite sem colocar no site. Né, pessoal? Essa aqui, pessoal, é a Branca de Neve de risquinho. Não é a Branca de Neve, aquela de, não sei se é 3 ou 4 camadas branquinha. Essa é tripla, pessoal. Ela é tripla, ó. Ela é uma florzinha tripla. Ó, essa aqui veio rasgadinha, ó, mamãe. Né? Gente, ela nasce nesse tonzinho, vai ficando assim, ó, pintadinha pro rosa. Essa aqui foi, já abriu faz algum tempo. Gente, acabei que eu não tirei aqui de cima dos vasos. Mas não tá atrapalhando, pessoal, porque as plantinhas ainda são novinhas, então não atrapalha, né? Mostrei também no último vídeo, Babalu, olha a intensidade. Falei que lá no site não tinha, já acabou tudo, pessoal. Não tem mais, viu? É uma planta belíssima, então as pessoas gostam, vai lá e compra, né? A minha Berta, o nome dela é Berta mesmo, tá, meus amores? Não é porque tá aberta, não. É Berta mesmo. Que eu fiz um enxerto todo desconjuntado para salvar o material, que a mamãe dela tinha apodrecido. Essa flor magnífica, pessoal, ela é de 3 camadas, mas só veio 2. Eu consegui essa planta com a Suzana Mendes há mais de 1 ano atrás. Gente, agora olha a minha
Linda Lara, como que ainda está? Florzinha velha, vamos embora tirar. Olha que espetáculo, meus amores. Gente, eu fico apaixonada com essa florzinha. Gente, deu buquê, olha isso daqui. Algumas plantas minhas, pessoal, de sementeira minha, tende a dar buquês, né? E, gente, eu não fiz polinização com planta buquês, não, viu? Elas tendem a dar esses buquezinhos assim, ó. Mas agora eu vou tentar virar de volta pra me mostrar outra coisa aqui pra vocês. Ah, pessoal, puxei a minha tripuíche pra cá, porque ela tava lá no meio e eu não conseguia filmar pra vocês, ó. É outra flor belíssima, tripuíche. Uma que eu queria muito na coleção, né, gente? É... E Deus me agraciou com essa benção. E tá durando a flor, gente do céu. Lembra daquela aqui embaixo? Olha como que está já desbotadinha e agarradinha ali. EVM 126. Olha, gente, ela nasce nesse amarelinho um pouquinho mais escuro, que essa aqui já abriu ontem, e vai ficando assim até ficar na tonalidade branca. Olha essa Rihanna. Oi, meu amor, mamãe já vai. Gente, que espetáculo de Rihanna. Olha isso daqui. Ah, gente, tem Rihanna no site ainda, viu? Pessoal, mas eu quero falar uma coisa aqui pra vocês. A ametista bicolor, olha que linda que é essa flor, pessoal. Também ainda tem no site. Teve uma pessoa que veio no meu WhatsApp. Pessoas que estão participando do grupo de rifa. Calma, bebê, mamãe já vai. Perguntando pra mim se três plantas era mesmo. Já vou mostrar quais. Ó, a ametista bicolor, pessoal, ela tem a bordinha bem delicada, linda, linda, maravilhosa. Aqui, ó. E vai ficando assim, olha. E depois fica assim e cai, né, pessoal? Teve uma pessoa que perguntou, veio no meu PV e perguntou, Maria, são plantas muito parecidas, não é a mesma, não? É essa daqui, pessoal, ó. Que é a Grape Amarilis. Se não era a mesma planta com a ó, caiu. A EV17 com a mesma ametista. Desculpa, gente. A violete perfumada. Vou levar ali pra vocês verem. Não é a mesma flor, tá, pessoal? Não é. São um pouco parecidas, sim, mas não é. Essa aqui, quando ela abre, pessoal, ela abre bem parecida com a violete perfumada. Ó. A tonalidade aqui debaixo das pétalas, ó. Calma, meu bem. Agora não dá pra ver bem que já tá velhinha, né, gente? Tinha mais de 7 dias que ela tava agarrada, mas não é mesmo, ó. A Grape Amarilis é maiorzinha do que a violete perfumada. E a outra planta, deixa eu ir lá, gente. Deixa a Maria sair daqui, que tá apertadíssimo. E a outra que a pessoa perguntou é a EV17. Não é a mesma, não, meus amores. Ó, é diferente. Ó, vendo? São plantas belíssimas, cada uma tem seu charme. Linda, linda, linda. Olha a EV17 abrindo. Que espetáculo, pessoal. Linda, linda. Ela abre escurona, assim. Na hora que tá abrindo, pessoal, tem uma semelhança. Até os botões parecem um pouco. Os botões da EV17 parecem muito com a Grape Amarilis. Só que eles é mais escurinho um pouquinho. Mas se a pessoa não tiver as duas na coleção... Pode confundir quando está abrindo. Deixa eu voltar aqui que eu quero mostrar uma coisa para vocês. Gente, eu ainda não reguei as plantas. Hoje é dia de regar, catar coisas e rastelar o chãozinho. Olha aqui que é a situação com esse chãozinho da Maria. Pessoal, finalmente ela abriu. A massala. Que eu escrevi aqui faltando um E, gente. Um A, ó. Comi o A com farinha, ó. É, pessoal, vocês vão me desculpar, mas é a mesma flor. Não tem como ser duas. Não tem como. É a mesma Golden Fight. Gente, a folha é idêntica. Eu vou tirar uma folha aqui de cima e vou pôr lá juntinha com a outra ali da Marsala. Ui, caiu no chão. Tirei da Golden Fight, pessoal. Olha. Eu vou pausar aqui um minutinho, pessoal. Vocês me dão um segundo. Pessoal, vocês me desculpem. A pessoa falou que ia pausar o negócio e socou o celular folhando o vaso. Olha, gente.
Essa do ladinho esquerdo da minha mão é a folha da Golden Fight que eu removi. E a do ladinho direito é a da Marsala. Acho que é assim que você pronuncia. Se não for também, então nem aí não. Se eu não sei pronunciar certo, fazer o quê? Observa, gente, que a tonalidade é a mesma cor. E um vai falar assim, ah, mas a da Golden Fight está mais compridinha, a outra está mais abertinha. Gente, olha a tonalidade. Olha isso. Olha os risquinhos. Até as curvinhas que uma tem, a outra tem, viu? Então, para mim, gente, é a mesma flor. Não tem lógica, não. Eu só acreditaria que não fosse se eu vesse o criador que criou as duas plantas. Pode até ser, pessoal. Pode até ser que é uma planta que nasceu na mesma várzea. Oi, meu amor. Calma aí. Pode acontecer de ter sido uma planta que nasceu na mesma várzea e sair tão parecida. Mas pra mim, na minha cabeça, é a mesma. Não tem lógica. Olha, pessoal. Essa aqui é aquela que tava tentando abrir, que não conseguiu. Ela tinha mais de 3 dias que tentava abrir, não conseguia. Ela tava com as pétalas agarradas, igualzinho a Golden faz. Gente, a textura é a mesma, a mesminha, a mesminha. A mesma coisa que ela tá pegando na mesma flor. Só que como essa abriu hoje, que eu ajudei ela a abrir, gente, ela não conseguiu. Ela tá mais escura, ó. Essa aqui já tem uns 3 dias de aberta. Então, aquela tonalidade amarela que tem aqui, já perdeu, que é essa tonalidade ali, ó. Tá vendo, pessoal? Mas olha isso daqui. Essa aqui abrindo. Observa. Pessoal, é a mesma flor, não tem lógica não. Agora, se a pessoa que criou essas plantas chegasse pra mim e falasse, Maria, eu que criei, não é a mesma flor, aí sim eu acreditaria, né? Mas enquanto eu não conheço a pessoa, nem sei se ela tá por aí ainda e viva, né, pessoal? Olha, gente, essa aqui foi a que, que abriu por último, abriu tipo ontem, ó. Então, pra mim, é a mesma flor. Gente, eu não sei lá. Eu acho que, tipo assim, a pessoa só aproveitou a oportunidade pra mudar de nome, pra poder vender, né? Alguém fez isso daí. Tem gente que fala que não, que a pessoa tem... não, a Gold Yes, que a pessoa tem as duas no viveiro. Mas pra mim também, a Gold Yes, não sei se é assim que pronuncia, é a mesma Golden Fight e a mesma Ozola. Olha, pessoal. Olha aqui. Tende sim ter uma leve diferença na tonalidade. Muito pouquinha. Mas até as pontinhas, pessoal, da folha, ó. É idêntica. Essa aqui tá com verdinho mais diferente do que daquela ali. Mas isso também, gente, vai da adubação. É do substrato. O substrato que eu tô usando essa não é o mesmo dessa. A adubação sim é a mesma, pessoal, mas às vezes essa aqui por estar mais nova, né, ser uma planta mais jovem, pode ter sim uma coloração na folhagem um pouquinho diferente, né? Mas, gente, não tem lógica não. Não tem lógica. Olha, observa aqui uma coisa, o detalhe do risquinho nessa pétala. Agora eu vou lá na outra, ó, ó, na outra lá, gente, ó, ó, na Marsala, ó, tá vendo? É a mesma posição. Ah, se foi, se não for também, tá, beleza, eu tenho as duas e eu quero ficar as duas. Só que eu vou ter uma com nome diferente, né, gente? Essa como Gold e a outra como Marsala, porque... Acho que eu falei um nome errado aí, parece que eu falei Ozola. Eita, gente, a Maria tá ficando doida. É porque como eu comprei como Marsala, então vai ficar como Marsala, né? Né, pessoal? Gente, mas eu quero mostrar essa mocinha linda, maravilhosa aqui. Olha que jujubinha, pessoal. Essa aqui é a minha EV46, olha. Ela é uma planta magnífica e floresce muito, pessoal, muito mesmo. Ela floresce tanto que, às vezes, pessoal, o caudex dela fica até murcho, sabe? De tanto que ela floresce. Olha ela abrindo, pessoal, ela tem um bordô no fundo, olha, com creme, gente, ó. É um creme, é uma flor dobrada. Já vendi bastante dessa flor aqui, mas agora não tem mais. Eu vendi ela... Essa é a EV46 e a outra é a EV48, que é uma que saiu na rifa. Essa aqui, essa mocinha linda, maravilhosa, é da minha coleção. Mas eu acho que na rifa agora tem uma dessa, pessoal, se eu não me engano. Tem uma dessa, sim, na rifa de agora. Olha, gente, que gostoso de se ver, meu Deus.
Tem uma dessa. Olha, dá assim meio que um boquezinho, pessoal. Ó, bastante botões, né? Uma pétala macia mais gostosa de se ver. Deixa eu levantar daqui, gente. Deixa eu ir ali. Linda, linda, né? Olha aqui quem que amanheceu abertinho hoje, pessoal. É uma pena que a câmera do celular da gente não captura a cor real das flores, né? Pelo menos o meu não, gente. Olha. Black Love. Gente do céu, saiu muito rápido na loja, graças a Deus. Que tinha dessa aqui. Ó, a tonalidade dela aberta. Com três dias de... com dias diferentes. Essa abriu primeiro, depois essa e hoje essa, ó. Agora é pra você ver, no mesmo pé, tem a flor aberta grande, média, né, gente? Que ela não é uma flor grande. E aqui que abriu hoje, acabou de abrir, está menor, tá vendo? E é isso, meus amores. Ai, meu Deus do céu, eu não canso de ver isso daqui. Não tem como passar despercebido. Essa moça linda vai viajar semana que vem. Acho que eu até falei no último vídeo. Gente, mas ela é espetacular demais. É uma pena que aqui não aparece a cor. É um vermelhão, gente, de um veludo. É um vermelho veludo, pessoal. Mas na câmera do celular não aparece, viu? A minha linda filó ainda está aqui com suas flores agarradinhas. Eu queria polinizar, gente, só que eu não consegui. Eu fiquei com dó de rasgar a folha. Oh, a flor. Vocês acreditam? Deixa eu virar ela aqui pra vocês verem. Põe ela pra cá. Abrindo, gente, ó. E agora, pessoal, abrindo... tirar essa aqui, que essa aqui já tá velhinha. Vou ver se tem pole nela pra não pôr em outra. Acho que não tem, ó. Tava preta aqui, ó. Ó. Então apodreceu. Finalmente, gente, ela veio com a flor do jeito que é no catálogo. Aqui ainda tá sem abrir. Né, pessoal? Então aquilo que as pessoas falam no YouTube é verdade, pessoal. Que a filó, ela dá várias flores pra depois vir do tom real dela. E aqui aconteceu comigo, sim, pessoal. Ela deu várias florzinhas para depois... as últimas florzinhas da remessa de flor, né? Vim na tonalidade perfeita. Ai, gente, eu não vejo a hora dessa aqui abrir. Essa aqui que é a Ozola, gente, ó. Aborta botão, que é uma beleza. Misericórdia. Uma outra também que eu percebi que aborta bastante botão é a... deixa eu caçar os botões aqui, gente. O tamanho que eu peguei hoje. É... ui, bati o cotovelo aqui. A Rihanna, pessoal, olha. Esse aqui é da Rihanna, ó. Só que eu peguei de várias plantas, né? Não só de uma. Gente, vamos lá finalizar o vídeo. Vou ter que voltar lá de novo. No passinho de ladinho, gente. Passinho de ladinho. Ah, gente, tem dessa aqui no site, ó. Garopa. Gente, ela é belíssima. Olha a tonalidade dessa flor. Linda, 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 linda. Ela é uma flor tripla, só que aqui não conseguiu sair a terceira camada. Vou remover essa daqui já. Também tem no site. Tá, meus amores? Quem tiver interesse. E vamos finalizar na boneca que mamãe começou. A Violete perfumada. Tem uma mulher que falou comigo assim, eu não sei por que vocês falam que essa planta é perfumada se ela não é. É aquilo que eu falo, pessoal. Tem flores que, dependendo do lugar, ela não tem cheirinho. E tem gente que não consegue sentir, mesmo quando ela tá com cheirinho. Inclusive, aqui em casa tem planta que eu consigo sentir. E as minhas meninas, meu esposo não consegue. Tá, pessoal? Mas ela tem cheirinho, sim. Não é aquele cheiro que exala, que é uma maravilha, fortão, que nem a Golden e outras por aí. Mas tem cheirinho delicado, sim, mas não... apresenta todos os dias. E esse foi o nosso vídeo de hoje aqui pro canal. Espero que vocês tenham gostado. E até o próximo vídeo. Tchau!